Meus amigos, tudo bom? Espero encontrar vocês na Santa Paz. É um prazer novamente aqui para mais um vídeo com vocês. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês uma luneta top. Pessoal, no vídeo de hoje eu vou mostrar aqui essa luneta top. Pedir linha, essa é uma luneta no qual eu tenho extremo interesse em comprar. Ela tá vou falar os motivos que eu quero comprar. Ela então vamos olhar aqui com bastante carinho. Vamos aqui. Essa luneta é uma luneta Sniper VT 3 por 12 por 32 FFP que é de primeiro plano focal, né? Então ele é muito bacana o retículo dela é gravado no vidro. Veja só o preço dessa luneta. Ela está R$ 757,00 e um frete de R$ reais. Ela vai chegar aqui aproximadamente por R$ e 12 reais por aí, tá bom? Lembrando que esses valores são baseados no dólar, então se o dólar baixar ela vai ficar mais barata, se o dólar subir, ela vai ficar mais cara. Um detalhe que você tem que tomar cuidado é na hora de comprar quando você vai escolher a cor. Veja só, você já escolheu a luneta tá lá, então você tem que escolher aqui os montes. Você pode escolher um monte alto de 11 milímetros um monte baixo de 11 milímetros pode escolher um monte alto de 20 milímetros, e pode escolher um monte baixo de 20 milímetros. No meu caso, eu vou escolher um monte alto de 20 milímetros, que é o ideal para caçadora. Eu vou adicionar no carrinho. Vamos falar um pouquinho aqui dessa luneta. Vamos aqui nas descrições. Veja só, essa luneta de ampliação de 3. Vamos olhar aqui. O que interessa é aqui, ó. Ó, vamos aumentar isso aqui. Interessa aqui, ó. Lá tá errado naquela descrição. Lá fala que é 4x12, mas na verdade ela é uma 3 por 12 por 32, tá bom? Mas eu vou mostrar para vocês o que é importante nessas né, lunetas e porque você deve prestar atenção nas fotos e às vezes na descrição dá errado. Por exemplo, aqui na descrição do item tá dizendo que ela é 4x16, tá errado? Lente objetivo, 44, tá errado. É, primeiro plano focal, tá certo? Porque lá na própria descrição, lá em cima da foto, diz que sim. A iluminação do retículo é vermelho e verde ela tem o paralax aqui falando que o paralax é lateral mas não é, é frontal e ela fala que é um tubo de 25 por 4 milímetros ou seja tubo de 1 polegadas ela tem é, 202 milímetros ou seja 20 centímetros de comprimento total então ela é uma luneta muito compacta pesa 405 gramas e ela utiliza uma bateria cr2032 para funcionar o retículo luminoso né mas vamos aqui, isso que interessa aqui, ó. é As fotos, tá bom? Olha aqui a foto, ó. VT. Vocês podem olhar aqui, ó. VT 3 por 12 por 32. Aqui é o parallax frontal. Pode ver que ela começa antes do 10. Depois vamos ver se a é gente uma foto melhor. E aqui também os cliques. Vocês podem ver que os cliques aqui, que o ajuste horizontal e vertical é ajustado com a mão. Muito bacana. E aqui atrás, o zoom óptico, tá? Isso que é o bacana. Vamos ver outras fotos. Aqui vamos ver a descrição real dela, ó. 202 milímetros tem 25 mm ali para frente, 25 22 mm aqui atrás. Aqui a ocular dela é de 39 mm. Olha só, eu tava até enganado, achando que era de 32. O 32 é a lente, mas a frente aqui é de 44 mm, tá? É um único tubo feito em alumínio aeronáutico, né? Então é bem bacana aqui. Então é uma luneta bem resistente. Vamos ver se a gente acha outra coisa aqui que a gente interessa pra gente na descrição. Veja essa foto aqui que é muito importante. Pode ver que é uma luneta bem compacta. Aqui, vocês podem ver que é onde vai colocar a pilha CR2032. Pessoal, já quando compra a luneta, já compra a bateria, tá? Vamos aqui, ó. 10, tá lá o ajuste para lápis começando com 10, vai até o infinito. Mas ó, aqui tá em inglês. Vamos tentar traduzir aqui por português bem simples, ó. Esse produto é um VT312x32, o produto código é VT312x32 e ela tem uma ampliação de 3x12, pesa 405 gramas, tubo de 25mm, comprimento de 202 Lá atrás, o onde você olha, está com 24mm, é a lente, tá? aquele vidro é de 24mm e a lente da frente, que é objetiva, é 32mm, tá? O ajuste dela de elevação e lateral, ele tem os cliques e esses cliques são com travas. Você puxa para cima, faz o giro e trava depois. Esse detalhe que é muito importante para quem atira com arma de ar comprimido, é esse detalhe aqui. Ó. Ela começa com 5 jardas e vai até 100 jardas, ou seja, o infinito. Então você consegue regular essa lente para ficar nítida a tiros de curta distância e também as longas distâncias. Então o parallax é muito importante desse jeito aqui em lunetas de carabina de pressão. Método de luz lá é, são cinco níveis. Está aqui dizendo aqui o seguinte: ó. vermelho e verde, cinco intensidades. É aquelas luzes dentro do retículo lá. Lembrando que esse retículo é um retículo gravado na lente, que é muito importante, tá bom pessoal? Isso é coisa muito importante. Então vamos aqui também é o ajuste de hatch, ou seja, o MOA dela é de 1 quarto de polegadas. A distância é de 80 milímetros, ou seja, você consegue ajustar ela até quase um metro. Ela fica bem pertinho, muito bacana isso aqui. Segunda seção, eu não sei o que, que é isso. De diferenciar o material também, é falando que é um material de vidro, deve ser as lentes são de vidro. Né? Esse outro aqui, Multilayer, eu também não sei falar esse inglês, mas eu também não sei o que é isso. não One pip diameter, yes, ajustável uh, visibilidade ajustável, ou seja, aquele que você consegue ajustar em jardas, de 5 jardas até 100 jardas ou ao infinito. Tá? Ela é resistente à água. Está dizendo que nitrogênio, ela é cheia de nitrogênio e ela é resistente à água, ou seja, ela não embaça. Ela vai acompanhado lá também no um manual, a caixa, um. Baninho para encher as duas chaves Allen que né? Ranch é a chave Allen, e esse site que é a própria luneta em si, tá bom? É isso que acompanha isso. Olha só que lunetinha compacta e bacana. Vamos ver se tem mais fotos. Olha o retículo dela. O retículo dela é muito show de bola. É com mil dot. Olha só que show de bola! Bacana esse retículo! É o retículo que eu mais gosto, tá pessoal? E aqui está o que acompanha na caixa: a luneta, a caixa, o manual, os flip caps, tá? Você pode ver que a luneta é bem compacta mesmo. Aqui está mostrando que vem a bateria, não vem bateria, tá? Não vem bateria, vem a chave Allen. Olha que bacana essa luneta, tá? Muito show de bola, ok? Olha que pequenininha. Então, pessoal, já está adicionado lá no carrinho. Vamos lá no carrinho vamos fazer a compra. Pessoal, vamos ao que interessa aqui. Se você não tem cartão de crédito, você abre uma conta no PicPay que você vai ter direito a um cartão de crédito. tá? Então, vai lá no PicPay e abre sua conta lá que você vai conseguir seu cartão de crédito veja só para despachar aqui o Brasil você vai pagar 56 reais tá bom de frete então juntando o valor da luneta de 757 mais 56 de frete dá 813,70 tá isso no dinheiro de hoje se você for parcelar meu amigo vai ficar em seis parcela de 135,61 centavos é muito barato para uma luneta dessa top de linha Tá bom? A luneta barata e top de linha mesmo, bem compacta, show de bola. Lembrando que você também pode pagar no Pix, você pode pagar no boleto, você pode fazer também transferência eletrônica. O AliExpress aceita. O AliExpress também oferece garantia de até 75 dias se você não receber a sua luneta, tá bom? Lembrando que esse produto é um produto que chegando no Brasil ele pode ser taxado, tá bom? Ele pode ser enviado para o Exército, para o Exército fazer a avaliação, para verificar se realmente é uma luneta. Sendo verificado que é uma luneta que não tem nenhuma restrição, ela vai ser liberada, você vai pagar o imposto e vai vir para você. Pessoal, muito obrigado e até a próxima. Valeu!